25 de setembro, dia de São Sérgio, contemplando a Santíssima Trindade vencer a odiosa divisão deste mundo. Mais do que palavras, a vida do santo de hoje traduz esta força de comunhão, de salvação, este mistério trinitário que o santo de hoje não só adorou, mas levou a muitos a esta verdadeira adoração do Deus Uno e Trino, a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo. A Rússia, ela conheceu o cristianismo no século IX. Um outro marco foi a conversão do príncipe russo Vladimiro, isso em 1010. Agora, a Rússia cristã veio a conhecer aquele que mereceu ser chamado São Bento da Rússia cristã, isto no século XIV, o monge Sérgio. Ele que se deparava com uma vida monacal em crise, em decadência. Mas os santos nos ensinam que diante das decadências, das crises, é preciso dar uma resposta diferente, porque Deus unitrino é quem gera a santidade. A Igreja Católica é santa. Logo, em todos os tempos da humanidade, nós podemos viver santidade. Sim, São Sérgio, resposta, providência divina para o seu tempo, ao ponto de ser chamado o educador da Rússia cristã. Foi fácil? Não, grande desafio. Por quê? Ora, ele se retirou juntamente com seu irmão de sangue, que buscava também viver radicalmente o cristianismo, para um lugar afastado, uma floresta virgem, e ali construíram uma capelinha dedicada à Santíssima Trindade. O povo pouco conhecia a meditação desse mistério, esta devoção. Bem, seu irmão não demorou muito, deixou aquela vida austera, mistério da liberdade, mas São Sérgio, que estava ali por Deus, prosseguiu. E outros, ao saberem do testemunho de São Sérgio, foram se ajuntando até chegar à edificação do primeiro mosteiro à Santíssima Trindade. E assim foram surgindo outros e outros. Os mosteiros que, na vida e história da Igreja, sempre se tornaram faróis de evangelização, de uma nova cultura, de uma civilização do amor. E claro, esse amor, amor uno e trino, que pode e precisa ser contemplado, contemplando este mistério, o mistério da Santíssima Trindade. Nós temos a graça da vitória contra as divisões. A partir do nosso interior, é onde Deus habita. A Trindade Santa, por graça do Santo Batismo, está em nós, e na habitação da Trindade. Mas as divisões também se encontram em nós. E a partir de um coração que vai se rendendo a esta comunhão, nós podemos de verdade sermos instrumentos de comunhão onde quer que estejamos. São Sérgio foi esse instrumento no século XIV. Ele que, com 80 anos de idade, partiu para a glória. Isso em 1392. Nós estamos aqui no século XXI e a Santíssima Trindade é Deus em nós. É Deus conosco. E ela quer ser adorada, contemplada. É a família perfeita, é a comunidade perfeita, é a civilização perfeita. Então, contemplando a Santíssima Trindade, vamos juntos vencer a odiosa divisão deste mundo. Os santos estão conosco. São Sérgio, rogai por nós. Música.